fica ainda uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito questões que, não têm, que ainda não tiveram resposta, que eu vou procurar responder. O Sr. Deputado Ricardo Pinheiro perguntou sobre a questão do mercado voluntário de carbono. Aquilo que nós pretendemos fazer do ponto de vista do mercado voluntário de carbono é juntamente, é um trabalho que está a ser desenvolvido pela APP e pelo ICNF, em que nós esperamos que no próximo ano possamos torná-lo público, que tem como objetivo procurar ter uma metodologia que permita a identificação daquilo que é a remuneração dos valores naturais relativamente ao tema do carbono, mas também da biodiversidade, e que por essa via não só nos dê aquilo que é um aprofundamento daquilo que é a remuneração dos serviços de ecossistemas quando são responsabilidade pública, mas também possa, de alguma forma, ser algo que seja valorizado do ponto de vista daquilo que é a transação entre privados, nomeadamente quando existem entidades que, no seu processo de descarbonização, procuram compensar as emissões emitidas, neste caso aqui financiando, num determinado momento, os valores naturais, os serviços que são prestados. Isto é algo que nós identificamos como tendo já desenvolvimentos em alguns países. É uma matéria que tem que ser bem feita, com algum cuidado e com alguma ponderação, porque tem que ser concentrado essencialmente o princípio de, por esta via, nós conseguirmos maior investimento para os valores naturais e para os territórios que nós queremos proteger e, portanto, e que permita também viabilizar projetos de natureza agrícola, de natureza de conservação da natureza, que têm como objetivos, essencialmente, que estes terrenos sejam utilizados para a prestação dos serviços de ecossistema e não necessariamente outro tipo de atividade de natureza económica. E nós achamos que pode ser uma forma interessante de, por essa via, encontrar remunerações alternativas àquilo que é floresta, àquilo que é agricultura, a um conjunto de territórios. E, portanto, nós estamos a trabalhar com o ICNF e com a APA nesse sentido e durante o ano 2023 vai ser uma prioridade nossa desenvolver o início deste processo do mercado voluntário do carbono. Depois dizer, não dei resposta ao Sr. Deputado Francisco Rocha relativamente ao tema que ele identificou da tarifa em alta. Sim, é o nosso objetivo progressivamente estabilizar uma harmonização das tarifas em alta. Mas isto é algo, também para não criar nenhuma ilusão, é algo que tem que ser feito numa perspectiva temporal longínqua. Porque neste momento as tarifas são muito diferentes, e, portanto, mas sim, é um objetivo, é um desígnio tem uma lógica de equidade territorial, pelo menos o tarifário da água em alta poder ser progressivamente uniformizado. É algo que nós, por exemplo, nas águas residuais queremos fazer desde o início, ou seja, para quê? Para evitar cometer os mesmos problemas da não uniformização dos tarifários da água em alta, portanto queremos, no caso das águas residuais, fazê-lo. E isto também permitirá que alguns investimentos que são vistos como estratégicos sejam também distribuídos ao seu impacto a nível nacional. Depois o Sr. Deputado António Monteirinho fez uma pergunta concreta relativamente às dívidas a alguns territórios da comunidade intermunicipal das Barazinhas e da Serra da Estrela. Como se sabe, Há um conjunto de municípios que têm contenciosos com as águas de Portugal. Aquilo que foi feito foi mantido no Orçamento de Estado aquilo que é o enquadramento para os municípios que queiram chegar a entendimento e, portanto, poderem ter, digamos assim, um enquadramento financeiro que lhes permita o pagamento num período longo de tempo. De qualquer forma, foi dada uma orientação às Águas de Portugal relativamente à revisitação de todos esses processos de contencioso para procurar, dentro do possível, estabelecer entendimentos base e remover alguns desses processos de contencioso, se possível, durante este mandato. O Sr. Deputado Artur Soveral de Andrade falou de um tema muito importante, que foi o tema da descarbonização da agricultura. Não havendo, há várias matérias em que nós nos cruzamos com a agricultura e que, no nosso entender, não existe, como disse muito bem, o enquadramento que fez eu subscrevo na totalidade,
nós estamos a viver um conjunto de adversidades e elas também se traduzem, os temas da seca, das alterações climáticas, os problemas de energia, traduzem-se também naquilo que é a capacidade de nós produzirmos, no fundo, produzir produção alimentar e a necessidade que também temos de internalizar algumas destes processos de sustentabilidade nos processos produtivos e agrícolas ao nível dos alimentos e da sustentabilidade. Há um conjunto de matérias para as quais nós temos procurado parcerias, ou se assim quiser, entendimentos ao nível da agricultura. Os mais evidentes têm sido a questão da gestão da seca. É um trabalho sempre difícil, tendo em conta que temos que necessariamente procurar entendimentos. Também foi feita uma pergunta, penso, mais do que um deputado, pelo deputado também Pedro Pinto, acho eu, do Chega, relativamente à questão do Pacto da Água no Algarve. Só para dar uma noção do que é o objetivo, é um dos exemplos que nós estamos a caracterizar, eu vou dar o exemplo do Algarve, que é talvez o mais evidente e o mais óbvio. Nós no Algarve temos, como é conhecido, temos um plano de eficiência hídrica, temos um plano de recuperação e resiliência em curso, com metas estabelecidas, temos também aquilo que são, aquilo que é no horizonte temporal, os investimentos que os próprios municípios têm previstos, temos a eventualidade de ter os fundos comunitários do PT 2030 para um horizonte temporal até 2030. Portanto, há um conjunto de investimentos que concorrem para haver maior disponibilidade de água e, portanto, para cada tipologia de investimento, águas residuais, ligação entre sistemas, dessalinização, e a propósito disso, dar nota que uma das matérias que nós estamos a avaliar no que diz respeito à dessalinizadora do Algarve é a sua dimensão. Se não faz sentido, face àquilo que é a realidade que nós hoje conhecemos, se não faz sentido uma dessalinizadora de maior dimensão, portanto é uma das matérias que estamos a avaliar. Mas dito isto, há um conjunto de investimentos que estão em curso e outros que estão projetados no horizonte temporal do PRR que tem que ser necessariamente executado até 2026, há um conjunto de outros investimentos que vão estar previstos até 2030, há um conjunto de investimentos que os próprios municípios têm no âmbito daquilo que é os seus próprios investimentos nos seus sistemas. Todos eles concorrem para a maior disponibilidade da água. Depois sabemos, necessariamente, e temos isso nos planos regionais, de regiões hidrográficas, que há um conjunto de cenários de stress hídrico previstos para o futuro, que nos vão diminuir destes investimentos que todos estamos a fazer, com o objetivo de disponibilizar mais água para aquele território, vamos ter menos água que resulta, digamos assim, destes cenários de stress hídrico. E depois teremos, objetivamente, aquilo que é a água disponível para o horizonte temporal. O que é que nós temos que fazer? Temos que, de alguma maneira, cruzar aquilo que é a água que hoje temos, mais a água que teremos dos investimentos que vamos fazer, deduzida daquilo que é a água que deixaremos de ter por causa das alterações de cenário, de alterações climáticas, e depois temos que distribuir pelos consumos previsíveis para o futuro. Um dos principais é a agricultura. E, portanto, isto tem que ser envolvido, e no nosso entender, nós temos que envolver a CCDR, envolver a comunidade intermunicipal neste processo de encontro entre aquilo que são os consumos previsíveis e aquilo que são as disponibilidades que nós hoje sabemos que poderemos vir a ter, fruto dos investimentos que vamos ter, seja investimentos na rede para perdas, seja investimento de salinização, seja investimento de águas para reutilização, seja os investimentos que temos do ponto de vista da ligação de sistemas. Deste encontro, nós queremos que se resulte um pacto regional, um pacto que seja assumido por todos e que depois, de alguma maneira, origine, até do ponto de vista, do ponto de vista ambiental, inclusivamente uma proteção deste mesmo entendimento e, se necessário, revisitar a forma como as licenças de títulos hídricos são atribuídos. Isto é para dar um exemplo do tipo de compatibilização que nós e a agricultura temos a fazer. Mas podia falar de outras matérias, nomeadamente a questão do biometano, em que nós estamos a procurar, a nível da Estratégia Nacional do NAPAI, nos cruzarmos com a agricultura, porque a energia pode ser uma fonte de rendimento alternativa para a agricultura e, com isso, gerar mais resiliência ao rendimento de quem vive, digamos assim, de terra para aquilo que é o seu rendimento. E, portanto, isto podia ser também ao nível das energias renováveis. Portanto, sim, eu subscrevo totalmente aquilo que o Sr. Deputado disse, é fundamental também descarbonizar e gerar uma estratégia de sustentabilidade do ponto de vista da agricultura, e isso é visto com recursos, água, energia, e, portanto, e nós temos que, de alguma maneira, trabalhar de forma próxima com a agricultura para atingir estes desígnios. No caso da água, nós queremos fazê-lo com pactos regionais. No caso da energia, no caso em concreto o biometano, para, nomeadamente para a pecuária, nós estamos a tentar fazer, por exemplo, na zona de Leiria, existe, mais uma vez, a expectativa de que nós consigamos ter projetos concretos para valorizar
aquilo que hoje é um problema, porque estamos a falar de efluentes que acabam por poluir as águas e podem se transformar de repente num ativo. E, portanto, há aqui um caminho muito grande do ponto de vista da agricultura e eu queria dizer que concordo inteiramente e podemos ir ao longo deste mandato falando sobre aquilo que são os vários desenvolvimentos. Não temos nada estruturado, temos um conjunto de projetos que temos trabalhado em conjunto. Depois dizer à senhora deputada Sónia Ramos, que ela não está aqui, mas de todo modo há resposta, depois os seus deputados transmitirão, sobre a questão da dessalinizadora do litoral alentejano. Nós o que estamos a fazer, nós temos, e para não parecer, de alguma maneira que nós temos várias entidades, obviamente temos a APA, que é a Autoridade Nacional da Água, que tem desenvolvido os planos de eficiência hídrica, como aqui já foi dito, o objetivo é desenvolver planos de eficiência hídrica nas várias regiões do país. De todo modo, foi pedido também às Águas de Portugal para fazer um estudo relativamente àquilo que é o cruzamento entre aquilo que são os índices de escassez de recursos hídricos e eventuais necessidades de mais soluções do ponto de vista de dessalinizadoras. Para além disso, tem existido também, a verdade é que também tem existido da própria dinâmica económica, setores que nos têm colocado questões relativamente à necessidade de mais infraestruturas semelhantes às que nós estamos a realizar no Algarve. E, portanto, essa abordagem surgiu-nos, por exemplo, dos regantes do Mira, essa abordagem também nos surgiu de potenciais interessados em eles próprios a serem a solução do ponto de vista de investimento para dessalinizadoras. Aquilo que eu devo dizer é que, da informação que nós temos das Águas de Portugal, é que há zonas do país que no cruzamento entre aquilo que é as disponibilidades hídricas que hoje temos, os níveis de escassez previsíveis e aquilo que são as várias soluções que nós temos previstas, que passam por investimento na rede para redução de perdas, reforço das águas para distribuição, que há zonas onde nós identificamos que potencial... Ah, e a captação, o reforço da captação, estava-me a esquecer dessa parte determinante, que há territórios que estão identificados como territórios com eventual potencialidade para a necessidade de centrais dessalinizadoras, que obviamente depois têm que ter estudos específicos e próprios. Quais é que são essas zonas? Para além do Algarve, o litoral alentejano, pela pressão agrícola, industrial e turística, mas também, eventualmente, a zona da região do Oeste, aqui da zona da região do Oeste. Estes, pelo menos, são, à primeira vista, territórios que foram identificados como tal. No que diz respeito ao Alentejo, nós temos estado com um estudo, com uma análise mais aprofundada, porque vamos terminar, vai ser em breve apresentado esse plano de eficiência hídrica, existe projetos concretos relativamente à zona do Alentejo e, portanto, quando nós falamos que no Alentejo existirá a possibilidade de projetos de dessalinizadoras, é porque nós temos conhecimento entre aquilo que é a identificação que foi feita pelas Águas de Portugal e projetos concretos de regantes, de utilizadores, existe ali uma enorme probabilidade de também virmos a ter uma dessalinizadora. Mas esta avaliação, espero que também fique terminada em breve, para pelo menos do lado do Governo, ser tornado público, qual é que é a avaliação que fazemos sobre o cruzamento destes planos de eficiência hídrica e eventuais necessidades do ponto de vista destes investimentos. Claro está, no caso do Algarve, nós temos um financiamento assegurado, no caso do litoral alentejano, teríamos que encontrar um modelo de financiamento para este projeto. Depois de dar nota, o Sr. Deputado Paulo Ramalho, do PSD, geralmente está muito bem informado relativamente a estas matérias e a questão que coloca sobre a SES da valorização energética é realmente muito pertinente e mais pertinente é, tendo em conta aquilo que nós pretendemos fazer quando divulgarmos o PERSU 2030, que é dar nota de que o principal problema do ponto de vista de resíduos que temos em Portugal é a percentagem de resíduos com pá-aterro. Aliás, o deputado Bruno Coimbra aqui fez referência a isso na sua primeira intervenção e eu disse que concordava, e nós, para podermos resolver um problema desta magnitude, nós temos três soluções possíveis, duas imediatas, uma que tem que ser analisada. As imediatas é o aproveitamento dos resíduos para combustíveis derivados de resíduos, como eu tive a oportunidade de dizer, e, portanto, tentar perceber como é que nós acrescentamos potencialidade a estes resíduos para poder ser aproveitado pela indústria nacional, seja a indústria cerâmica, seja a indústria cimenteira, e estamos a trabalhar nesse sentido, a aproximar os sistemas multimunicipais das soluções e perceber que investimentos é que são necessários para potenciar estes resíduos. A segunda solução é a valorização energética, tentar perceber como é que nós podemos aproveitar melhor aquilo que são as infraestruturas de valorização energética existentes e, eventualmente, até considerar
obviamente tendo em conta vários fatores também, natureza ambiental e as emissões, mas como é que nós podemos eventualmente até aproveitar as infraestruturas existentes e alargar o território para a sua otimização. E nesse sentido, como dizem muito bem, é um bocadinho incoerente nós estarmos a cobrar a SES. Por outro lado, não temos, com isto não estou a dizer que temos uma solução, uma resposta para a questão que colocou. Por outro lado, a verdade é que desonerar também implica necessariamente desafetar um recurso que neste momento é utilizado para a redução das tarifas do sistema elétrico nacional. A verdade é que este ano, o próximo ano, vai ser um ano em que nós vamos reduzir substancialmente a dívida, portanto, como eu disse, nós vamos reduzir, vai ser reduzida a dívida do sistema elétrico nacional em quase 50% do seu valor, vai passar de 1.700 milhões para 800 e tal milhões, e portanto é uma redução muito significativa da dívida tarifária. Também, no nosso entender, vai ser difícil sustentar a SES quando a dívida tarifária desaparecer, mas sim, eu diria que a questão que o Sr. Deputado colocou é muitíssimo pertinente, para a qual não temos uma resposta já objetiva para o assunto, e mais pertinente tornará quando nós queremos valorizar, queremos obviamente recorrer à valorização energética para resolver aquilo que nós entendemos que é, dentro dos vários problemas que temos de não cumprimento de metas de resíduos, aquilo que nós entendemos que é o mais difícil, o mais complexo e com maior, com mais problemas de futuro, desde logo, porque vai ser uma enorme dificuldade encontrar terrenos para fazer aterros no futuro. E, portanto, desde logo vai exigir da parte do país algum consenso, dentro daquilo que for possível, para nós podermos recorrer a estas soluções. E, portanto, eu diria que é uma matéria que nos vai fazer pensar, eu vou colocar a coisa pelo menos assim, Sr. Deputado, é uma matéria que o Sr. Deputado colocou com muita pertinência e que nós vamos pensar no assunto e vamos tentar perceber qual é que será a melhor solução entre deixar de considerar a SES ou manter a consideração da SES pelo tempo que falta. Mas sim, é uma questão muito pertinente. Relativamente às questões que o Sr. Deputado Chega colocou, o Sr. Deputado Filipe Melo, uma consideração de fundo. Nós, como é óbvio, o Sr. Deputado não estava à espera que nós, no período de tempo que temos, pudéssemos analisar com detalhe os fatores que nos deu. Mas há uma coisa que eu lhe queria dizer. Nós não conhecemos aquilo que é a realidade antes e posterior dos casos em concreto que identificou. Nós sabemos duas coisas. Sabemos que quem tinha contratos em tarifa fixa, ou pelo menos tarifa por um período, uma tarifa a preço determinado por um período de tempo que deixou de ter e que agora é confrontada com o preço de mercado, tem necessariamente aumentos de preço, porque os preços aumentaram, Sr. Deputado. Também sabemos que os preços seriam maiores se nós não tivéssemos feito uma intervenção, foi o chamado mecanismo ibérico, e na proporção de 15% acima do que seria o preço. Também por reconhecer que a realidade é essa, que houve um aumento muito significativo de preços e que a intervenção que nós fizemos até agora essencialmente protegeu todos os consumidores que recorrem à tarifa regulada e, por outro lado, apenas reduzimos 15% o valor do preço de mercado e que o aumento foi muito significativo, especialmente nos últimos 2 anos, é que se perspectiva um investimento muito significativo na redução das tarifas de acesso à rede. E esse investimento significativo, que eu já disse várias vezes nesta audição, vai ter impacto. Se nós compararmos aquilo que é o volume, o investimento do que nós vamos fazer a preços do segundo trimestre de 2022, portanto, eu estou a dizer isto para quê? Para poder determinar, para o Sr. Deputado saber com que preço é que eu estou a fazer esta minha avaliação, para não dizer que eu não estou a ser muito concreto. Isto implica uma redução dos preços de mercado do ponto de vista da energia elétrica na casa dos 60%, a preços de segundo trimestre de 22%, e no gás, reduções na casa dos 78%. Não lhe estou a querer dizer que este vai ser o resultado, porque eu não sei qual vai ser o preço a 1 de janeiro de 2022. Mas a preços do segundo trimestre, este seria o impacto. E, portanto, foi por reconhecer esse mesmo aspecto que nós adotámos medidas que protegeram alguns consumidores, adotámos medidas que mitigaram preços, que nós agora estamos a projetar uma intervenção muito significativa para 1 de janeiro de 2022. Todos os consumidores? Não. Ó Sr. Deputado, os consumidores domésticos já estavam protegidos, se quiserem, têm a tarifa regulada de eletricidade como refúgio. Vão ter um aumento de 1,1%. Os consumidores domésticos de gás e os pequenos negócios ao nível do gás também têm a tarifa regulada como refúgio. Vão ter um aumento de 3,9%. Nada que se compare com a ordem de grandeza que o Sr. Deputado aqui referiu.
Os consumidores que não se enquadram na tarifa regulada de eletricidade, nem na tarifa regulada do gás, vão beneficiar da intervenção que nós estamos a fazer e que vai ter impacto a partir do início do próximo ano. E estes consumidores, no caso da eletricidade, também beneficiaram do mecanismo ibérico, porque nós reduzimos o preço de mercado em cerca de 15%. Portanto, nós estamos a fazer intervenções muito significativas, exatamente. Agora, eu queria só dar nota do seguinte, independentemente dos casos em concreto que nós tínhamos que verificar, qual era o período do contrato, se imagina que uma pessoa tinha um contrato para 2 anos que celebrou há 2 anos atrás, se o contrato termina e entra agora no mercado, é óbvio que tem um aumento de preço brutal, porque tinha um preço fixo de há 2 anos atrás. Eu não sei qual é a origem do contrato e porque é que mudou de um período para o outro, porque tudo depende do contrato inicial que tinha e do preço que estava fixo. Não lhe sei dizer. Não sei se variou o consumo. Não sei. Teria que se perceber em concretas faturas. Eu posso lhe dizer as questões globais do ponto de vista do sistema de mercado. Outra coisa que o Sr. Deputado, do ponto de vista em concreto, também sabe, é que quando comparados os preços do primeiro semestre de 2022 a nível da eletricidade ou do gás com a evolução dos preços a nível europeu, é que Portugal está com preços mais baixos do que a zona euro, mais baixos do que a União Europeia, mais baixos do que a Espanha. Então, Sr. Deputado, mas vai ver a comparação da evolução dos preços dos outros países face à nossa. O que eu lhe estou a tentar dizer, Sr. Deputado, é que Portugal tem, objetivamente, um mercado mais protegido. Segundo aspecto, nós não prometemos, nem eu, nem o Sr. Estado, nem ninguém, que nós voltaremos aos preços pré-guerra. Nós não lhe podemos dizer isso. Nós podemos lhe dizer o quê? Que nós estamos a tentar proteger o aumento de preços no consumidor doméstico através das tarifas reguladas, que nós procurámos intervir reduzindo os preços no mercado livre para todos os consumidores através da redução dos preços através do mecanismo ibérico e que nós agora vamos fazer uma grande intervenção para reduzir as tarifas de acesso à rede para mitigar os preços, nomeadamente para os consumidores que não têm tarifa regulada do gás e da eletricidade. E eu digo-lhe uma coisa, vai ser difícil encontrar um país a nível europeu que esteja a fazer tanto ou mais que nós. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Sr. Ministro. Sr. Deputado Bruno Dias, pede a palavra para aqui feito. Sr. Presidente, muito obrigado. Falta só a questão da taxa de gestão de resíduos, a questão de não aumentar ou diminuir como nós propomos e a questão da imposição dos regimes de cogestão versus autogestão nos baldios. Era a outra parte que faltava só, essa imposição, a segunda parte da pergunta. Bom, Sr. Ministro do Governo, quer... Sim? Claro. Sim. Taxa de gestão de resíduos, eu queria pedir ao Sr. Deputado, se fosse possível, eu posso dizer o que é que nós estamos a pensar fazer na taxa de gestão de resíduos? Ok, então pronto. Nós o que procuraremos fazer no RGGR? No RGGR. O que nós estamos a pensar fazer do ponto de vista da TGR é, por um lado, simplificar a devolução aos municípios de 30% da TGR, mediante a comprovação de investimentos no que diz respeito ao reforço da reciclagem e o reforço da recolha de biorresíduos. E depois, aquilo que é a perspectiva de aumento da TGR para o futuro, os municípios não terem agravamento da TGR se cumprirem objetivos pré-definidos. O PERSU vai ter objetivos nacionais, o objetivo é que a APA depois comunique a desagregação dos objetivos ao nível dos sistemas multimunicipais e dos municípios, que os municípios depois tenham os seus objetivos aprovados ao nível das CCDRs e os sistemas multimunicipais também. Isto também tem como objetivo estratégico que depois isto fique ligado àquilo que são os financiamentos comunitários para estes setores. E depois nós o que procuraremos fazer é que os municípios que tenham cumprimentos das suas metas intermédias ao longo do PERSU 2030, não vejam agravado, para além da devolução dos 30% da TGR, não vejam agravada a taxa cumprida dos objetivos. E, portanto, o que é que isto permite? Permite, é esse o nosso objetivo, criar, por um lado, devolver parte da TGR aos municípios, por outro lado, criar um modelo de incentivo aos municípios para aquilo que é a recolha de seletiva, nomeadamente biorresíduos, que lhes permitirá a prazo eles próprios pouparem TGR, e portanto criar aqui um sistema que permita ou não agravar ou devolver. É esta a metodologia que nós temos prevista do ponto de vista do PERSU, que nós muito em breve tornaremos pública e obviamente queremos discutir com os municípios e com os seus deputados esses nossos objetivos. Sobre o resto.
em relação à obrigatoriedade da... Sr. Presidente, peço desculpa. Vamos lá ver. Em relação à obrigatoriedade, não existe nenhuma obrigatoriedade. O que diz a Lei dos Baldios é que a comissão de compartes basta comunicar ao ICNF que quer sair dos, da hipótese... Não, atenção, é, o aviso que foi aberto do REACT era para todas as entidades, não era só para as que tinham, estavam em regime de cogestão. Todas as comissões de compartes, ou todas as entidades gestoras de baldios podiam candidatar. Isso, aí todas podiam candidatar. Não houve essa descrição, pelo menos eu julgo que não aconteceu isso. Sim, é verdade, mas também vou avaliar, mas eu julgo que não, pelo menos não havia essa orientação e acho que não foi, obviamente, tido em conta. Muito obrigado.